Outro. Quinto ITS Assunção, Paraguai. E aí, Corvo, tudo certo? E aí, Paula? Tamo aí já? 100%? Tamo aí, pitangueiro de aço, hein? Aê! Como é que tá? Tudo bem? Show de bola! Aí, vamosão! Compadre! Aê, beleza? Tamo aqui com o compadre, chegamos. Nossa, com o carvão tá ali. Perfeito. Cadeira boa, bagulho não? Não vai não, gordo. Vai no reto aí, amor. Sendo reto aqui. Viu? Viu? Escolher dela, perto do botão, sai mil. Beleza, bem isso aí. Não rende, né? Você tá louco, homem? Pode vir. Tranquilo. Beleza. Então tá bom aí. Aí, funcionando. Uma combosa aqui. E aqui. Aqui o triciclo. Só de novo. Tá? Dá uma ajudinha lá em cima? Tranquilo, pode passar. Beleza. Aí, Amado, Foz do Iguaçu, 25º ITS Foz Assunção. Valeu! Tá te filmando! Graças a Deus! Tá te filmando!